Hello, hello, rapaziada! Uma semana abençoada a todos, família! É, rapaziada, nessa altura do campeonato, com 30 anos, velho já das antigas, tomei um cacete, rapaziada. Mas tá bom, deixa nas mãos de Deus, família. Vamos pagar o mal com o bem, rapaziada. Certo? Tamo junto, obrigado pelo carinho, pelas mensagens, certo, minha família? Tô inteiro, graças a Deus, pronta pra outra. Não quero saber de perreco, só progresso, vambora! Hello, hello, rapaziada! Uma semana abençoada a todos, família. É, rapaziada, nessa altura do campeonato, com 30 anos, velho já das antigas, tomei um cacete, rapaziada. Mas tá bom, deixa nas mãos de Deus, família. Vamos pagar o mal com o bem, rapaziada. Certo? Tamo junto, obrigado pelo carinho, pelas mensagens, certo, minha família? Tô inteiro, graças a Deus, pronta pra outra. Não quero saber de perreco, só progresso, vambora!